Agora mais um Caixa de Música, seja muito bem-vindo. Você que não sabia de nada, que não assistiu nosso programa ontem, eu avisei, a gente ia invadir aqui bem rápido a gravação do DVD Magnífico Deus, Fernanda Lara. Oi. Que tá aqui, Fernanda, obrigada. Olha, nossa, tá tão bonito aqui. Tá todo mundo empolgado aqui, e muita alegria. Eu gosto, assim, quando os músicos, eles têm espaço pra tocar no meu programa, porque lá eles tocam tão apertadinhos. Sim, é uma caixinha, né? É, e eles não cabem todos como eles estão aqui. Obrigada, gente. Depois eu quero que o Giordani apresente todo mundo, tá, Giordani? Bem, isso aí mesmo. Bom ter vocês aqui no programa. Amém. Fernanda. Oi. O DVD está sendo gravado em... Vocês ainda não terminaram. Não, nós... Quando que começou? Me conta um pouquinho do processo. Bom, tudo começou com a ideia do CD Magnífico Deus, e em conjunto com o DVD, né? E Blu-ray. Então, nós desenvolvemos o CD, foi lançado na Expo Cristã. Eu acho que o pessoal que acompanha a Rede Novo Tempo, a televisão, assistiu, né? Inclusive o Caixa de Música na Expo Cristã. E nós lançamos lá esse trabalho Magnífico, inclusive, Deus em CD. Cortando você um não pouquinho, tem problema. Porque a apresentadora esqueceu de dizer o que você faz para participar do programa de hoje. Manda um e-mail para a gente, caixademusica@novotempo.org.br, ou se não, você liga 0-21-27-3010. Esse é o nosso presente de hoje, Magnífico Deus. Esse que vai virar, que está virando um DVD agora. Isso. Você liga, e pelo Twitter também. A gente tuita o link, você pega esse link, cola no seu espaço lá em branco do Twitter, tuita, e está participando automaticamente, concorrendo ao mesmo presente. Fernanda, oi. Continue. Então, não, vocês... Então, foi lançado o CD na Expo Cristã e estamos gravando agora o DVD deste álbum para lançar para o primeiro as semestre... Músicas... As músicas todas são deste álbum. São deste álbum, se eu não me engano, uma ou duas além, né, do álbum. Eu gosto dessas surpresas que os DVDs têm. e para lançar agora no primeiro semestre de 2012, né? E muita expectativa, muita alegria de estarmos fazendo esse DVD juntos com músicos renomados. Inclusive, tinha um russo aqui que caiu aqui direto da Rússia. É. Participou ontem conosco nas gravações, tocando da primeira etapa. Tocando o duduk, que é uma flauta da Armênia, né? Que Olha. É uma madeira damasco. É coisa muito bonita. Isso e o som é uma novidade para mim. É maravilhoso o som. Só que ele fez a participação, e agora a participação especial em 5 músicas ontem. E hoje nós estamos com a arpista. Eu quero que daqui a pouco o Giordani apresente a banda pra gente também. Isso. Porque eu tô vendo aqui que tem uma harpista. Muita gente aqui boa. É, e harpa sempre lindo, sempre chama lindo. A atenção dos olhos. É maravilhoso. Também da gente. Fernanda. Oi. Canta uma música. Vamos cantar, sim. Se não, o pessoal vai reclamar. Só fala, não tem música no Caixa de Música. Tem música, sim. Fernanda, que música você vai cantar agora? A Magnífico Deus, que é o tema do CD e do DVD, que vai estar em breve na mão aí do pessoal que curte a nossa música, que pra adorar nas igrejas, pra sentir o Espírito Santo realmente. Magnífico Deus. Amém. Adoro você também. Amém. Aqui com a gente. Eu vou convidar também os backing vocals, as pessoas convidadas aqui, né? Os amigos que vieram de longe participar para cantar conosco. E você que está nos assistindo também. Adore o Senhor junto conosco.
Jesus. Em tuas mãos está o universo, tuas vestes são de glória e majestade, e a tua força maior que os bravos ventos e as ondas do mar. Teu nome é sobre todo nome, Jesus. Deus seja louvado. Ai, que gostoso ter isso. Amém. No caixa de música e você poder estar tá fazendo parte disso. Eu tô aproveitando esse degrau para ficar da altura tá da ótimo, Fernanda. Tá lindo. Tô gostando bastante. A baixinha, ela já sobe o degrau sem... já é assim, né? Quer ficar mais alta. Mas isso aqui é bota, né? Tudo aí fica é, mais Fernanda, alta mas você é mais alta que eu. Não é muito difícil isso. Você, para participar com a gente, liga pra gente, 0-12-21-27-30-10. Ou senão você pode escrever pra caixa de música, @novotempo.org.br. Não esquece de colocar o número do seu telefone. Você tá concorrendo hoje a Fernanda Lara, Magnífico Deus, CD. E primeiro semestre do ano que vem, se prepara que tem DVD... E tem até Blu-ray. Adoro falar o Blu-ray. E, Fernanda, eu agora vou pedir para o Jordani, vamos que está quietinho ali, né, tocando. Concentração. É, Jordani, oi. Levar uma produção musical de um DVD, qual que é a principal diferença para um CD, digamos assim? Ou não tem muita diferença? Tem diferença. Tudo muito mais. Assim, envolve muitas pessoas... Toda a parte de engenharia do áudio, muito bem elaborada aqui pela TV, pela equipe da NT. Áudio, músicos, ensaio, partitura, fotografia. E assim, gravação de CD, você pode gravar, né? Um dia vem o violão, outro exatamente. Dia... Isso, né? É muito mais fácil. O piano, outro dia põe a voz. É, e DVD é tudo acontecendo ao mesmo exato. Tempo, e né? E o detalhe é que o ao vivo é bom porque a gente sente o outro músico. Sim. Acontecendo tem tudo um na hora. Tem o lance do olhar, né? Vocês gostam de tocar é, assim, entre né? homem não funciona esse olhar, não. Não. É da música, é da música. É o fluir da música. Eu queria que você apresentasse rapidamente cada um deles. Vamos lá. Porque eu faço questão que esses músicos... Sejam apresentados aqui. Produtor e trilha sonora, teclados Chiquinho, Edilson. Não, é Edson. Edilson está atrás. Carrom, percussão, Thiago, violão, JR, já os amigos já conhecem, Paulo Porto, guitarra, Beatriz com a sua harpa, né? E Ed Oliver, aqui de São Paulo. Na guitarra. Na guitarra. E aqui temos o baixista, Felipe. O Felipe, o Phil, né? Poxa, muito obrigada por vocês fazerem parte do programa de hoje. Fazem isso. Parte da banda da Fernanda e algumas misturas, uns mix aí, né? Poxa, olha, a gente vai deixar eles continuarem o trabalho aqui. O trabalho entre aspas, porque não é um trabalho, é um louvor e adoração acontecendo de verdade. O público que está lindo aqui, cantando verdade. Junto, amém. Louvando a Deus. É, que Deus abençoe. Amém, querida. Mais esse projeto. Em nome de Jesus. Do teu ministério. Amém. E as pessoas já podem esperar esse DVD para o primeiro semestre do ano que vem. Antes de eu voltar lá para as minhas caixas, porque hoje eu volto ainda para elas. A Fernanda vai... É, cantar mais uma música, vamos Fernanda. Cantar mais uma, então. Mais uma do álbum Magnífico Deus. Eu Tenho Que Orar, que está tocando bastante nas rádios. Nas né? rádios. Você canta junto. É verdade. E nós temos que orar, essa é uma verdade, né? Para que nós possamos ouvir a voz de Deus, receber a direção do Senhor e estar no centro da vontade dEle, nós temos que orar. Porque quando nós oramos de joelhos, é que aí nós somos gigantes ao lado do Senhor. Ele concede seu poder e nos torna mais que vencedores. Amém? Thank you.
Vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente está de volta. Boa gravação. Amém. Deus abençoe vocês. Em nome de Jesus. Obrigada.